A minha idade é 81 anos. Sou do dia 12 de janeiro de 1972. De 81 para 82 agora. E meu nome completo é Leontina Souza da Silva. De casamento, né? Pelo meu pai era Pacheco de Souza. Esse de que bem, a botivisa fica carteiro, porque tu que quer que eu bem seja carteiro. Faz acho que é bonde. Eu aprendi um pouco com meu pai, que via ele benzer, ele fazia benzimento, benzia até de burro de cobre. Eu aprendi porque eu via ele benzer em voz alta. E outro com outras senhoras. Aqui eu aprendi a benzer bastante, que eu benzi muito da criança, pelo coração da Nossa Senhora das Graças. Eu sempre benzi criança, principalmente de longe mesmo, benzi essa oração, e graças a Deus eu sempre fui atendida. Porque tudo que tu fizer com o nome de Deus, nem que tu não sabe entender, né? Mas tu pede uma coisa boa para uma pessoa, para uma principalmente uma criança. Essa oração da Nossa Senhora das Graças, qualquer coisa a gente benze com ela. Qualquer dor, qualquer pontada, dor de ouvido, dor de cabeça, tudo. A gente que tem que reagir e pensar, Deus vai me ajudar a fazer isso que Deus dá. Benzo sempre com um raminho, um pouquinho d'água, às vezes benzo só com um raminho, conforme a doença, né? Se não se der pé, a gente vem só com o raminho. E agora, hoje benzo com brasa também, né? Mas eu não gosto muito de benzer com brasa. Eu gosto mais de benzer com raminho, que para mim, eu acho que, não sei se vibra mais, ou é eu que tenho fé. Quando é uma pessoa que tem com dor, às vezes eu sinto, mas de que é reflexo, né? Mas graças a Deus, aí já peço ajuda para Jesus me ajudar. Não acontece nada. E olha, é muito bom a gente fazer caridade com os outros assim. E a hora que eu benzi uma criança de mim, até vou contar o que é engraçado. Eu benzi a criança de mim, a mãe me pediu, né? Aí depois, agora tem que terminar o benzimento dele. Aí peguei e benzi no meu braço mesmo. Aí benzi no nome dela. Ai, agora vai engordar. Não é que ela engordou mesmo. Até um senhor que deu um espasmo nele. Eu me assustei, a minha casa era aqui. Aí quando ele, meu genro chegou, meu genro morreu faz uns 2 meses. Chegou com ele com a boca lá na orelha e eu me assustei. Eu estava varrendo o pai, mas disse, o que é isso? Aí, durante ele está com um ar. Eu trouxe aqui para a senhora benzer, de manhã bem cedo. Aí eu benzei ele, perguntei, o senhor tem fé? Aí eu disse, tem fé, então vamos rezar. O senhor tem fé, vamos rezar. Graças a Deus, vamos estar vivos e são ali bem fácil. A boca, o terceiro benzimento já foi para o lugar. Deu um espaço de manhã, não sei o que houve com ele lá, que ficou com a boca horrível. Mas tomo remédio do médico, você me recomenda assim, né? A gente benze, mas o remédio do médico não pode faltar. Se a gente não vai fazer uma coisa, muitos vão ser benzer e não tomam o remédio. Não, mas tem que tomar o remédio, né? A gente vai, procura uma outra ajuda, mas não posso deixar o médico. Não, eu acho que não deve. A gente deve sempre fazer os dois tratamentos juntos, né? Pronto, bem protegido. Obrigada. A minha religião foi baseada na católica, né? Depois entrei na Umbanda, depois resolvi a sair e sair, né? Eu vou nas outras igrejas, tudo. Onde fala em Deus, é bom. Mas eu li muitos livros de Umbanda, sabe? De muita coisa assim, nas orações. Cada um tem uma religião, né? Tudo é igual.
Aqui uns são da Umbanda, outros são da católica, outros são da evangélica, né? Então a gente ficou uma coisa assim, mas tudo é um globo só, né? É só cada um com a sua fé. Olha, eu pretendo deixar escrito. Aquela pequenininha me pediu para mim. Vá, me ensina para mim. E tá, então eu estou pensando, né? Mas por enquanto, então, eu ainda vou dar uns 20, 25 anos para incomodar eles. Essa minha fé na Nossa Senhora, desde o dia que a velhinha disse assim, ensina para ela. Eu estou achando ela com cara de benzedeira, eu tinha 16 anos. Aí a guria me ensinou três vezes só, eu cheguei e contei para a mãe. Ah, tu já vai inventar. Mas eu já benzo, mãe. Aquelas que dizem benzei. Eu rezava assim, benzei, as crianças me adoravam. Então acho que eu já trouxe esse dom de, né, de fazer isso, de acontecer isso aí. É que agora eu estou velha, estou cansada, agora não, me aposentei. Me aposentei porque me quebrei, né? Porque senão eu tivesse me quebrado, eu tinha me aposentado. Mas eu tenho muita fé nos meus benzimentos, sabe? Graças a Deus.